O que era fácil tornou-se abruptamente difícil. Essa história de dizer foi ataque contra defesa. Isso é imoralidade. Sabem por quê? Várias vezes o magro de aço comentou aqui. Treinar contra clubes suburbanos que não apresentam nada de futebol e, em três vezes, marcar 20 gols, senhores, foi desperdício, imoralidade. Significativamente, o resultado foi desastroso. Não houve pontaria no ataque. O pênalti desperdiçado é a prova provada da inutilidade ofensiva. Faz mais de um ano que eu venho dizendo: o problema, Riverino, é o ataque. E ontem, mais uma vez, a ofensiva piorou e fez por onde o tricolor perdesse dois pontos significativos. Um ponteco positivo. Isso é o que eu chamo de desastre. Porque se não ganhar no Amapá domingo, Diante do Santos? A classificação, quem sabe, irá parar nos bilingües dos infernos. E ai, e ui?